nothing, but he took my love away. Tudo bem, galera? Olha, não tá fácil não, viu? Precisamos estudar mais para saber o que está acontecendo com o Facebook. Mas olha, eu, para quem não sabe, pessoal, também, eu vou continuar tentando transmitir pelo Face, né? Mas, eu tenho um canal há muitos anos, há uns 10 anos no YouTube, que é o DJ Carlos Duran, viu? Sabia? É o DJ Carlos Duran, que é, olha, eu vou colocar aí para vocês verem. É, eu estou transmitindo também pelo YouTube, por esse canal, tá? É um canal que eu tenho há muitos anos. Eu vou colocar aqui o link só para vocês verem, só se vocês conseguem conectar. Ó, eu coloquei aí. É, mas o Bolsani tem que entender o que está acontecendo. Não adianta pegar e desistir e sair. Eu já vi problemas no Facebook antes e a gente aprendeu a lidar, né? Você mesmo sabe quais são os artifícios que a gente faz aí para transmitir muitas vezes. Mas dessa vez eu estou um pouco confuso porque
Ele Tá Derrubando não é só a música de uma gravadora. Apesar que eu toquei Exposé agora, e eu testei realmente, porque Exposé, ele é Sony. E ele derrubou por causa do Exposé. Então, tudo que é Sony tá caindo, viu? Colocou música da Sony. Ó. É, então. Então, é... Olha lá, esse canal que eu coloquei aí é o canal do YouTube. Me procura depois lá, galera, também no DJ Carlos Duran no YouTube, tá bom? Beleza? Tá bom? E a live precisa continuar, não dá para parar, né? Porque cai que a gente vai lá, coloca de novo e insiste, né? Olha lá, já tem dois assistindo no YouTube. Deixa eu pegar uma música aqui pra gente ouvir. O que vocês querem ouvir aí, galera? É, vamos. Só não escolhe música da Sony, mas o que vocês querem ouvir? Fala pra mim aí. Pida, pode pidar na timeline aí que eu vou olhar aqui do Facebook. Deixa eu ver. Flávio, você é fera, meu amigo. Obrigado, Flavinho. Quer ouvir alguma coisa? O Carlinhos Monteiro, já estou pelo YouTube. Já vi, Duran, tô vendo você. Manda o link, Blade. Esse link aí, ó. Esse é o link. Aí tem que colocar o sininho lá, aquela coisa do sininho que vocês sabem muito bem, né? Clica no sininho para quando estiver ao vivo vocês acompanharem, tá bom? Vocês querem ouvir alguma coisa? Ô, Blade, Cyndi Lauper, não, não pode. Flávio, W, não, não pode. Vocês estão pedindo música? Não, Blade, o Cyndi Lauper cai, viu? Sabia? Cai, mas cai bonito. Cyndi Lauper cai bonito. Incrível, né, galera? Bom, deixa eu escolher então uma música aqui, bem bacana pra gente. Uma música legal, já que é pra cair, vamos cair com uma música. Vamos cair de pé, né, pessoal? Deixa eu achar aqui uma música bacana. O que, que é isso aqui? Então, isso aqui não é Sony. Deixa eu ver aqui essa. Essa música aqui, pera aí, galerinha. Olha isso aqui, ó. Deixa eu ver se é isso. Deixa eu ver, pera aí. Deixa eu ver. Aqui. Aqui. Ah, falar nisso. Já que tá caindo com tudo quanto é hit, vamos tocar música boa que não é hit. O que vocês acham? Vou fazer aqui o esquema. Eu vou tocar. Olha só o que eu vou tocar aqui, galera. Opa, não cai não. Fica aqui. Você fica quietinha aí, ô Tafuri. Você não pode cair. Você é uma moça muito bonita, cair aí também é ruim pra você. Ó aqui, ó. Vou tocar isso aqui, ó. Ó que bacana. Isso é bem legal, hein, galera. Olha que bacana isso aqui, ó. Ó. Segura, hein. Segura. Heavenly Father, for shining your light on me. You sent me someone who really loves me. I owe my thanks to thee. I know it wouldn't have happened. Oh,
isso aí, pessoal. Olha, hoje não foi um dia bom para se fazer live. Tem que descobrir o que está acontecendo aí. A gente volta com vocês. Obrigado pela companhia. Obrigado a todo mundo que está com a gente aqui. Até meu Facebook desconectou agora aqui do tablet. Um abraço. Eu vou tocar a última aqui lá pelo YouTube e também aqui pelo Facebook. Vou colocar o link aí. Depois entra lá no YouTube, pessoal, também. Marca o sininho lá para quando estiver ao vivo aí pelo YouTube também, para vocês curtirem. Abraço, valeu, tchau! True love, yes, I.